Se pudesse escrever sua história, o que contaria? Minha mãe costumava dizer: se há algo que você não entende agora, entenderá mais tarde. Ela morreu já faz um mês. Quando chego da escola, meu pai já saiu para trabalhar. E quando ele chega do trabalho, eu já estou dormindo para a escola. Aprendi com o tempo que as coisas seriam assim daqui para frente. Mas essa não é a verdade. Deixe-me contar uma história. Ei, Sofia. Isabela. Você pode guardar um segredo? Eu sinto tanto a sua falta. Se pudesse escolher e mudar, mudaria alguma coisa?